E aí galera, beleza? Pessoal, tô aqui com a minha Titan 150 2005. Galera, essa moto de uns 2 dias pra cá começou a apresentar um barulho aqui no motor. Eu vou mostrar a vocês o que está acontecendo, né, com esse motor, qual é o problema dele. Não é tão simples, tá pessoal? Porque vai ter que desmontar esse motor todo. Eu vou ligar aqui, vou dar uma volta para vocês verem o barulho que está fazendo. Que se caso acontecer com a moto de vocês, né, vocês já vão saber aonde que é. Então vamos lá, eu vou ligar aqui para vocês verem. Aí pessoal, vou dar uma volta aqui, ó. Só apertar a embreagem que ela começa a chiar, ó. Ela começa também balançando um pouquinho da embreagem aqui, ó. A manete, ó. Se vocês apoiar aqui, ó, ó ela balançando ali, ó. Ó. Tá? Vou dar uma volta aqui. Não sei se andando com ela vocês vão conseguir ouvir o barulho com o motor ligado, mas eu vou, depois que tiver uma descida ali, eu vou desligar o motor e só deixar em marcha com a embreagem apertada, só para vocês ouvirem o barulho. Vamos lá para vocês verem. Ó. Ó pessoal, ó. E outra coisa, pessoal, em ponto morto aqui, ó, ela não fica chiando, ó. Tô descendo aqui o morrinho aqui, ó. Ela não chia, ó. Tá vendo, ó? Não dá barulho nenhum. Agora se eu parar aqui, ó, jogar uma marcha, ó. Jogar uma marcha, apertar a embreagem com a embreagem apertada aí, ó. Ó o barulho que vai fazer. Jogar ponto morto, para de chiar, solta a embreagem, ó. O que está acontecendo com essa moto é que ela estourou o rolamento do eixo primário, né, que é o eixo da embreagem, beleza? Então, se a moto de vocês estiver apresentando esse barulho, esse ruído, né, na parte de baixo do motor, você fazendo o teste que eu fiz e der o mesmo barulho, pessoal, então vai ter que ser trocado, né, esse rolamento. E esse rolamento dá muito trabalho, porque vai ter que desmontar o motor por inteiro para estar trocando, porque ele fica aqui, ó, na parte do bloco do motor por dentro, mais ou menos no meio, tá? Então é isso aí. Eu acho, o que eu aconselho a vocês, muito mecânico não faz, né? Às vezes o cliente também não pede. Quando fazer o motor da moto, pessoal, troca logo, né? Se for mexendo na parte de baixo, troca logo esse rolamento para não ter mais essa, para não passar, né, para essa situação, porque aqui já vai ser uma montagem e desmontagem do motor, né, que eu vou ter que pagar para trocar um rolamento que custa em média de 15 a 20 reais, beleza? Então isso aí é só uma dica, tá? Caso acontecer com vocês, a primeira coisa que acontece quando esse rolamento começa a estourar, né, ele dá folga, né, ele começa a fazer esse barulho. E a outra, pessoal, quando você vai andando aqui, ó, e só em você segurar um pouquinho a embreagem aqui, ó, a embreagem começa balançando. Então isso aí já é sinal que esse rolamento está estourado. Valeu? Espero que tenha ajudado alguém aí que tiver com alguma dúvida. Se acontecer com você, já saber como é que é resolver. Beleza? Tamo junto e até mais.